Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra e nesse dia todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó, aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra e nesse dia todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó, aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente.
Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre.
Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas
Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem.
O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam.
O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus,
Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas.
Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de
tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó.
Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia,
todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó, aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó, aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos
e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes
E também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluias. Salmo 146. Aleluia, aleluia. Que todo o ser te louve, ó Senhor meu Deus. A vida inteira eu louvarei ao meu Deus e vou cantar louvores a Deus enquanto eu viver. Ó pessoas, não coloquem a sua confiança em pessoas importantes e também não confie em seres humanos, pois eles são mortais e falhos e não podem ajudar ninguém. Quando eles morrem, voltam para o pó da terra. E nesse dia, todos os seus planos se acabam. E feliz é aquele que recebe ajuda do Deus de Jacó. Aquele que coloca suas esperanças no Senhor, o seu Deus, o Criador do céu, da terra, do mar, de tudo que neles existem. O Senhor, nosso Deus, Ele sempre cumpre as suas promessas. Deus julga a favor daqueles que são explorados e dá comida àqueles que têm fome. O Senhor Deus, Ele põe em liberdade aqueles que estão presos e faz com que os cegos vejam. O Senhor, Ele levanta aqueles que caem e ama os que o obedecem. O Senhor, Ele protege os estrangeiros que moram em nossa terra. Ele ajuda as viúvas e os órfãos, mas Ele faz com que fracassem os planos dos maus. O Senhor será rei para sempre. Ó Jerusalém, o Senhor Deus reinará eternamente. Amém e aleluia.